E vem com a minha notícia também, porque bandidos perigosos trocaram tiros com a Rotan. E o final, Alexandre? Prédio Silveira, entra em cena. Pois é, Silvio, essa situação aí que a gente tá vendo são criminosos faccionados, eram, né? Perigosos até então. Inclusive, um deles, Silvio, um criminoso que matou uma mulher, o filho e ainda baleou a avó. O tenente está aqui ao meu lado para trazer mais detalhes sobre esse caso. É um caso, inclusive, de 2015, né? Um deles aí, perigoso, com um monte de processo já nas costas, várias passagens. E dessa vez recebeu aí a equipe de Rotan com tiros, né, tenente? Boa noite, seja bem-vindo. Boa noite a todos. Exatamente. Nós recebemos informações, através do nosso serviço de inteligência, de que um foragido da justiça estaria homiciado num imóvel localizado no bairro Goiá. Nós locamos até o local e no momento da averiguação, durante o adentramento, nós fomos surpreendidos por disparo de arma de fogo vindo desses dois criminosos, né? Os dois foram alvejados e posteriormente socorridos no local foram a óbito. Vale ressaltar que eram dois criminosos de altíssima periculosidade, pertencentes a uma facção criminosa que ainda tenta se instalar aqui no estado de Goiás. Agora a gente, nesse caso aí que eu falei, né, tenente? A morte de uma criança, um bebê praticamente. Então atirou nessa mãe, nessa menina que a gente está mostrando ali, sem dó, sem piedade, mostrando realmente que era um cara do capeta mesmo, ruim mesmo. Exatamente, né? Você vê a tamanha audácia desses criminosos, né? Como a gente comentou, né? Um criminoso que tem coragem de atirar contra uma criança e contra uma mãe, né? Ele também teria coragem de atirar contra a polícia. Porém, é que eu sempre falo que nós somos a personificação do Estado na aplicação da lei da preservação da vida. E a partir do momento que um criminoso ele utiliza de meios que atentem contra a vida dos cidadãos ou contra a vida de qualquer outro policial, a resposta ela sempre será dada à altura. Aí, Silvio, recado dado. Parabéns a toda a equipe, tenente de Rotan. Parabéns de fato. E aquela coisa, eram, Silvio, os valentões, os nervosos, dois faccionados que decidiram, né, atirar contra a equipe de Rotan e naturalmente levaram a pior. Silvio.